vez como fazer uma saia simples. Um jeito fácil de fazer uma saia. Fácil. Então, eu fiz essa saia aqui. Na verdade, eu fiz essa saia aqui primeiro. Então, como ela deu super certo, não rasgou nem nada, a combinação ficou certa. Então, eu fiz essa daqui pra mostrar pra vocês como é que se faz. E é bem fácil de fazer, não fica aquele barulho. Não fica aquele estilo tipo saia godê nem nada, não fica aquele estilo de saia rodada. Mas é uma maneira bem simples fazer uma saia, caso queira mudar um pouco. E caso você também não tenha muita técnica pra fazer aquelas saias godê com costura, muita coisa técnica. Mas é uma maneira simples de fazer e é... Então, eu quis repassar pra vocês essa ideia. Eu fiquei totalmente apaixonada por essa saia. E uma dica que eu dou pra vocês. Uma dica que eu dou pra vocês é usar um tecido que seja muito bom. Esse tecido aqui não foi muito bom. Ele não é assim muito perfeito. E esse aqui já é, então eu já uso pra sair e tal. Vale aproveitar essa técnica porque você vai aproveitando vários tecidos diferentes e vai fazendo várias saias diferentes. Para essa customização, você vai precisar de um tecido, dependendo do tamanho de vocês, ele pode ser um pouco mais largo e um pouco maior. Elásticos, uma tesoura e linha e agulha. Então vamos ver como é que faz essa saia super simples. A primeira coisa que eu vou fazer é medir o elástico na minha cintura. Como aqui ele tá cortado em dois, eu vou costurar esse lado, depois esse lado. Mas eu já medi antes e os dois deram certinho na minha cintura. Então vocês vão precisar de um tecido bem longo. Eu já tinha feito com um tecido que eu tinha, então eu improvisei aqui em um tecido só pra gravar o tutorial pra vocês. Mas vocês vão ver as outras customizações que eu fiz. Mas isso aqui é só pra vocês entenderem realmente como é o passo a passo. Então eu peguei um tecido aqui, ele já tem a bainha e ele já tá costurado dos dois lados. Mas caso ele seja assim bem compridão mesmo, ele pode ser até um pouco maior aqui. E vocês depois só costuram essa parte daqui e não precisa nem deixar a bainha. Então tá aqui o tecido e eu vou agora pegar o elástico e a primeira coisa que eu vou fazer é costurar essas duas partes aqui. Essa parte aqui e essa parte aqui pra ficar certinho marcado na cintura. Pra costurar o elástico é bem fácil, eu só vou ter que costurar aqui. E eu tô costurando com a mão mesmo, caso você tenha e saiba costurar em máquina de costura. Depois que o elástico estiver costurado, ó, eu costurei aqui e aqui. E daí eu só virei. Vai estar assim, vai estar do tamanho que você escolheu. E agora eu vou desvirar, deixar na parte do avesso. E vou deixar do avesso também esse tecido. Eu recomendo que vocês procurem realmente um tecido que seja muito bom, que ele tenha, que ele seja grossinho e tal, que ele não seja assim tão fino. Eu realmente só peguei esse tecido aqui, esse pedaço de pano, vamos dizer assim, pra mostrar pra vocês como é que se faz. E vale lembrar que ele tem que ser largo. Quanto mais largo ele for, mais rodado pode ficar a saia. Então eu vou começar, eu vou colocar aqui normal. Eu tô pensando em deixar essas partes aqui laterais do lado da cintura. Então eu vou pegar aqui do lado e costurar bem aqui. Vale lembrar também que é bom usar uma linha, seja da cor do seu elástico, não necessariamente da cor do tecido. Nossa, ainda tô... Não necessariamente da cor do tecido e sim do elástico, porque ela vai aparecer aqui. Eu vou deixar um espaço, vou pegar, virar assim pra trás. Assim, ó. E daí eu vou costurar em cima. Tem que tomar cuidado pra não apertar muito, já que você vai abrir, né, o tecido. E eu vou fazendo isso até eu chegar e terminar todo esse pano. Até eu chegar e terminar aqui. Pra vocês verem como fica, ó, vai ficando nesse jeito aqui, ó. E você tem que ir abrindo assim, pra linha não ficar tão apertada e na hora de passar pelo corpo, ela não acabar quebrando, rasgando. E eu terminei de costurar a saia e ela ficou assim. Aqui atrás ele fica desse jeito, se você quiser fazer mais uma mão de linha de costura, não tem problema. Essa aqui é uma outra saia que eu tô fazendo, com outro tipo de tecido, e aqui eu tô só finalizando a costura dela.
vou dar um nozinho. E mesmo se você não for, tipo, expert em costura, dá pra fazer. Agora eu vou virar do avesso. E a saia ficou assim. É claro que esse pano aqui ainda preciso passar, mas dependendo da quantidade de tecido, a saia vai ficar diferente ou mais rodada. Você pode também passar outra vez a linha aqui pra reforçar essa parte da costura. E aí ficou assim. Mesmo, uma dica rápida e prática que serve muito e funciona muito. Caso vocês queiram tirar, vocês só procurem elástico diferente, tecido diferente. Se você tem muita técnica com costura, também não tem problema. Eu também não tenho muita técnica com costura. Se vocês gostaram desse vídeo, se inscrevam aqui no canal, que ajuda a divulgar, se gostaram do vídeo. E também avaliem o vídeo pra mim, gostei. E também deixem suas sugestões de customização de vídeo. Eu vou gostar muito de ver as suas customizações, caso vocês façam. Enviem pra mim e coloquem a hashtag customização RC, que eu vou ver lá pelo Instagram e qualquer coisa eu vou salvando e postando aqui no próximo vídeo. Então esse foi o vídeo de hoje, foi bem rápido e fácil, espero que vocês tenham gostado. E até os próximos vídeos aí que virão. Beijos, tchau!